It ain't my fault. Fala, galerinha, beleza? Tudo bem com vocês, gente? Ara Gamer hoje com mais um vídeo pra vocês. E hoje, galera, estamos com um vídeo extraordinário, um jogo muito show, um novo jogo, né? Muito da hora, que é um BR Polícia, galera. Sim, hoje vou estar mostrando um novo jogo de carros de polícia, um veículo de polícia muito bacana em desenvolvimento para Android. Então acompanhe aqui, galera, já deixa o seu like aí pra você não perder nada, já deixa o seu like, se inscreva aí pra você também não perder nada e ativa a notificação, uma coisa muito importante, já ativa a notificação, porque sabe como é que o YouTube tá, né? Tá bem bugado, tá bem ruim, então acaba não enviando o vídeo pra você. Então ativa pra você não perder nada. Então, galera, bora testar lá o BR Polícia, velho. Olha só que show, já começa aí, vou até sair do meio da rua aqui, velho, que a gente vai ser atropelado. Olha só que bacana, aqui temos uma, tipo, uma visão que a gente pode fazer o que a gente quiser. A gente tá fora do veículo aqui, né? A gente é uma pessoa aqui, a gente anda pra lá e pra cá, pra lá e pra cá. E olha só que bacana. E lembrando, galera, essa aqui é uma primeira versão do game, uma versão de testes, tá? Tem muita coisa que vai ser adicionada, eu vou estar falando tudo pra vocês. E tem que cuidar aqui, velho, que os carros estão passando a milhão aqui, ó. Tem que cuidar pra não ser atropelado, ser louco. E olha só que bacana, a gente pode estar andando por todo o mapa livremente, sem carro, né? Sem carro, se tu me entrar na viatura, que a gente pode automaticamente, em qualquer momento, entrar na viatura. Eita, os carros estão saindo do chão aqui, moleque, ó. Você é louco, são os tatu aqui, moleque, ó. Saindo do chão, ó. Meu Deus, agora parou. Eita, saiu mais um aqui. Meu Deus, o carro sai a milhão, ó. Um em cima do outro. Oh, loucura, loucura, loucura. Meu Deus. Então, galera, olha só que bacana essa parte aqui, ó. Aqui temos a polícia, ó. Aqui temos um lugar pra entrar. Vocês estão vendo aqui, ó. Tem até a escadinha lá pra cima, ó. Dá pra subir, ó. Deixa eu ver se dá pra subir. Eu acho que dá pra subir, ó. Ah, não dá pra subir, não. Não tem a física de subir ainda. Mas olha só que bacana. Aqui é a delegacia. Olha só, tem várias portas aqui, né? Os departamentos da delegacia em si, né? Aqui tem o atendimento, ó. Olha só que show. E aqui tem mais cara pra subir. Mas como não dá pra subir ainda, ó, eu tento subir, só acaba bugando, velho, ó. Aqui está em cima do cone, isso aí é louco. E aqui tem as viaturas, ó. Aqui a gente não pode passar em si, né? Mas aqui tem as viaturas, temos uma... Vocês podem ver, galera, que temos duas tipos de polícia. Só que eu não sei o nome das duas polícias. Eu sei que uma é da polícia. Isso ali, ó, Força Tática, tá explicado já, velho, ó. Uma é da polícia, Força Tática. E essa aqui deve ser qual tipo de polícia? Essa aqui deve ser a polícia normal, essa aqui deve ser a polícia normal e essa aqui deve ser a polícia da Força Tática, né? E tudo com caminhonetão ali, ó, caminhonetão da S10, muito bacana. E olha só que bacana a visão da delegacia, olha só que show. Olha só que bacana, a gente entra aqui, ó, entrar no veículo e a gente seleciona o nosso carro muito top, velho, olha só. Seleciona aqui o nosso carro muito show, que é a nossa S10 aqui, né, da polícia. Muito show, polícia tática aqui, ó. Vamos pegar agora os bandidos, né, moleque, ó. Aqui a gente vai pegar os bandidos aí, tá entrando numa rua sem saída aqui. E aqui, ó, a gente tem a visão de trás. Tem várias câmeras muito bacanas. Tem essa visão aqui pra frente, essa aqui de trás. Temos essa visão que é uma câmera livre, olha só que bacana. Uma câmera livre. E um bug, eu achei, galera, foi a questão das rodas. Podem ver que um lado das rodas tem... Olha lá o bug lá embaixo. Olha lá, é tipo a renderização do mapa lá dos carros, né, ó. Eles vão pra trás e sobe, desce. E aqui não tem a roda. Vocês podem ver que se tu olhar desse lado, a roda tá daquele lado, ó. Então eu acho que a roda desse lado aqui do lado esquerdo, eles inverteram um lado. E acabou que bugou ali, né, velho. Mas olha só que bacana. É outra câmera aqui, ó, que é a primeira pessoa. Ainda não gira o volante, mas logo logo já vai estar girando o volante. Olha só, tem uma... Aqui é uma favela, uma pequena favela. Vamos pegar os bandidos aqui, moleque, ó. Você é louco aí, ó. As casinhas muito show também. Olha só que legal, galera. E lembrando, galera, como eu falei, o download vai estar aqui na descrição pra você baixar, mas é uma versão de teste. Tem muita coisa pra ser adicionada ainda. Eu quero que vocês deixem nos comentários dicas para o game também, que é uma coisa muito importante. Deixe dicas aí nos comentários. E uma coisa muito legal, velho, olha só. Vamos pra câmera de fora aqui, ó. Olha só, se tu selecionar essas portas aqui em cima, tu consegue abrir elas. Olha só que bacana, tu abre as portas do veículo, ó. Tu pode sair com o carro com a porta aberta, moleque. Olha só que bacana, muito top isso, gente, muito show. E lembrando, galera, que o canal do dono do game vai estar aqui na descrição. Muito show esse jogo, BR Polícia, um novo jogo de Android, telefone muito top, que promete ser um jogo incrível. E o desenvolvedor do game falou pra mim, galera, que agora na próxima versão vai ser incrível, que ele vai estar adicionando aí um novo mapa. Olha só que bacana, vai ter um novo mapa
totalmente mais otimizados, muito mais detalhes, muito maior também. Ele vai estar adicionando e também ele pretende lançar aí a questão de tentar botar no game, né? A questão de skins. Tipo, vocês viram ali que tinha dois tipos de viatura, né? A polícia tática e a outra polícia normal. Então, tu vai ter uma opção de skins no game. Tu vai fazer, poder fazer a tua própria skin, talvez, ou também ter aquelas skins selecionáveis, né? Tipo, as selecionáveis, tipo, tu vai mudando as skins que tem no game. Então, é muito bacana isso que ele quer estar adicionando na próxima versão já do BR Polícia. Então, fique ligado aqui no canal para mais informações desse game incrível. O download vai estar aqui na descrição. BR Polícia é um jogo de polícia incrível, velho, que promete aí ser sensacional. Então, galera, eu vou finalizando o vídeo por aqui. Fique com Deus, até o próximo vídeo. Valeu, falou e fui!